Olá, crianças! Hoje a Pro voltou para mostrar para vocês como a gente pode fazer uma dobradura do gato xadrez. Vocês já viram a historinha, agora nós vamos então pegar uma folha dessa e começa assim. O que nós vamos precisar? De uma folha, cola, uma caneta, canetão e uma tesoura. A mamãe vai poder ajudar vocês aí em casa, tá? Então, vocês vão fazendo assim, ó. Dobra essa primeira parte aqui, ó. E essa daqui que vocês estão vendo, vocês fazem assim, ó. Dobra bem ela nessa parte aqui, ó. Tá vendo, ó? Esse vinco. Então, como ficou esse vinco aqui, vocês abre e é a hora de passar a tesoura. Prestem bem atenção. Passa a tesoura assim, assim, ó. Pronto. E agora nós vamos ficar assim, certo? Agora, o que vocês vão fazer? Vocês vão dobrar essa partezinha aqui, ó. Ficou um triângulo. Vocês vão dobrar essa partezinha aqui. Dobrou. Certo? Agora, vocês vão fazer com essa parte aqui. Vão dobrar bem assim. E esse outro lado também. Dobrou. Opa, a Pro não fez assim direito, tem que ser assim. Ok? Dobrou. Agora aqui, ó, vocês fazem isso, ó, o que acontece? Aqui nós já vamos ter o nosso gatinho. Olha só. Então, o que vocês vão pegar? É a cola. Vão dar uma passadinha aqui, ó. Desse ladinho, mas não precisa passar todo. E cola. Cola esse lado também, porque são as duas partes. Vamos fazer a mesma coisa com esse. Vem aqui, não precisa colocar na folha toda. Isso. E, ó, agora o que nós vamos fazer para aparecer o gatinho? Dessa forma. Aqui são as orelhas do gato. E agora nós vamos fazer, então, os olhos, o nariz e a boquinha. Então, a primeira coisa do gatinho. Vamos fazer o narizinho do gatinho. Vou pintar. E vou fazer os olhos do gatinho, ó. Certo? Ó. Ok? E aqui eu vou, então, puxar as barbinhas do gatinho. E aqui a boquinha. Legal, né, crianças? Agora vocês vão poder, então, fazer em casa dobradura. E depois vocês vão poder contar a história do gato xadrez, tá? Esse era o gato amarelo que deixou de comer o almoço e ficou magrelo. Vocês vão poder, então, fazer com várias cores. O gato xadrez, o gato amarelo, o gato vermelho, o verde, o preto, o laranja, o branco, certo? E brincar em casa com a mamãe e contar a história e até mesmo vocês podem criar uma historinha nova, certo? Então tá bom. Vou deixar então essa dobradura para vocês se divertirem. Um beijo bem grande. Tchau, crianças!